doida, rapaziada. Tá aí os 3 bigodinhos aí, ó, já empenando. Isso aí, pessoal, pra quem cria e reproduz em casa, é gratificante demais, viu? Olha aí, pessoal, vamos criar e preservar aí, ó. 3 bigodinhos aí. Tá aí, ó. Tem um que tem a pena amarela na asa aí, ó. As 2 asas. Isso é gratificante demais, pessoal. Valeu, vamos criar e preservar aí, ó.